malta do aço, como é que é? Vamos aqui dar início a um vídeo, já vai entrar, já vamos pôr a introdução e tal, mas a título da apresentação, o que é que a gente vai filmar hoje? Vocês já conhecem o meu amigo Vatico, do meu Instagram, e vocês, sempre que eu ponho uma história com o homem, ou uma foto, ou o que é que seja, muitos de vocês já me comentaram que foram ao perfil dele, e que ele tem sempre grandes canhões, uns Porsche, ou S2000. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB, who we running with, yeah, 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah, state your name, bibbing dope on flame, I just switched the lanes, damn he did it again, I just flipped the pain, stripping and dipping in bass, slab on everything, swimming you shaking away, cause I got big racks coming, I put my low racks on it, I ain't skip past losses, I had to get back off it, see the fit lab on it until pelo menos barulho, ah, é a coisa que não falta aqui. Ah, isso aí. Caralho! Fibra! Só BCAAs, glutamina e creatina. Só, não posso falar mais nada, eu não posso falar mais nada. Tens a tensão alta, né? Poxa, tenho tensão alta, tenho problemas cardíacos e tudo, eu não posso.